Seu passado te condena? Não sei. Só sei que hoje você é escrava do seu passado. Mas eu vou te libertar. Sabe por quê? Porque você ataca uns e outros e fica aí no canal, é, às vezes se submetendo a, a fazer perfis fake. Não vou ter dó, nem piedade, nem complacência da senhora. É, talvez você vai se libertar do seu passado. Para que a pessoa que você contou o seu segredo da sua vida ela não possa ter mais você nas mãos. Só assim você vai ser liberto. Eu vou vir a público em uma live e vou falar quem é você. E você é uma moderadora. Tchau.